Olá pessoal, eu sou Felipe Pacelli e você está na Pacelli Brothers. Hoje, na 11ª aula, vamos fazer o jampeamento aqui entre os nossos dispositivos aqui de controle, o Node MCU, a telinha LCD e os relés. Essa aula é um pouco diferente, dada a dificuldade de enxergar aqui essa ligação entre os pinos. A cada ligação de um bloco, eu vou mostrar aqui na tela para vocês um diagrama desenhado para facilitar essa ligação entre as partes. Então vamos lá. Primeiramente, a gente vai fazer a ligação da telinha LCD com o Node MCU. Ficou assim. Agora vamos para o diagrama, dá uma olhada lá. Fica muito mais fácil identificar os pinos que estão sendo conectados. Tá aí o GND, o VCC 3.3 volts, o SCL no D1 e no D2 o SDA. Agora a gente está de volta mais uma vez para poder fazer a interligação do Node MCU com o nosso módulo de relés. Aqui são os pinos de controle, onde estão enumerados aqui mais à esquerda como sendo VCC, pino 4, 3, 2, 1 e GND. Vou aproximar mais um pouco aqui só para vocês verem. Então, GND aqui, VCC, pino de 1 até 4. Vamos fazer essa ligação. Dá uma olhada aí como é que ficou no diagrama. Entre o Node MCU e o relé estamos ligando o D4 no pino 1, D5 no pino 2, D6 no pino 3 e D7 no pino 4. De volta aqui no vídeo, agora a gente vai fazer a interligação desse plug aqui, que a gente fez exatamente para ter duas saídas aqui de tensão de 5 volts. Vamos interligá-lo com a Node MCU e também com o módulo de relés. Vamos lá. Vai aqui direto na fonte de 5 volts. A gente vai fazer a primeira ligação, parte do módulo de relés. Esse pino aqui de GND, a gente liga direto aqui na plaquinha. Agora esse aqui de 5 volts, a gente vai seccionar ele aqui, colocar no comum. Essa outra parte a gente vai colocar no VCC do módulo relé. Esse outro pino aqui a gente vai ligar no VIN do Node e o aterramento do mesmo. Dá uma olhada para ver como é que ficou no nosso esquema. Quadro apresentamos a alimentação entre a fonte e o Node MCU e também entre o relé. Aqui ligamos o GND e vamos usar agora a fonte de 5 volts alimentando o ponto comum do relé e seccionando ele para a alimentação do mesmo. Nesse ponto a gente já tem a parte de controle concluída, né? E agora a gente vai fazer a ligação na parte de carga. Vocês podem ver aí nesse desenho que eu estou mostrando o diagrama e agora o que foi concluído e o que a gente vai fazer agora. Uma vez concluída a parte de controle, agora vamos para a parte das cargas. Vamos agora, né, fazer a ligação do negativo, tanto do hub USB quanto do cooler direto no Node MCU. Dê uma olhada aí no diagrama como é que ficou essa ligação que eu acabei de fazer.
Agora vamos para a parte de conexão de cargas. Essa conexão a gente já fez no vídeo anterior, né, do hub e do cooler. A gente está fazendo agora a ligação do terra. Nesse momento aqui, essa ligação que a gente fez, essa conta normalmente é aberta, ou seja, o nosso hub está inoperante. Da mesma maneira, o nosso cooler. Uma vez que a gente feche esse contato, o nosso hub passa a funcionar e nosso cooler passa a girar. Só para constar, numa aula anterior a gente já chegou a fazer a ligação aqui dos contatos, a ligação das pans. Então tem elas aí também no nosso diagrama. Dá uma olhada para ver como é que está essa ligação aí. Essa pan trabalha de maneira inversa. Ela normalmente fechada, ela está inoperante, ela não funciona, não emite som. Uma vez que a gente abre esse contato, ela passa a emitir o som no ambiente desejado, seja a primeira, a segunda, quanto também a terceira pan. Aqui nesse ponto a gente já dá como concluído a parte de carga também. Então temos a parte de controle e a de carga operante. Agora, para finalizar, a gente vai fazer a ligação ali da nossa alimentação da pan e também da entrada de áudio direto na placa. E a gente dá como encerrado essa aula. Tem esse aqui, a gente já tinha usado para poder apresentar aqui numa aula anterior. Foi a ligação aqui do potenciômetro direto aqui com os conectores RCA no nosso conversor. Agora a gente vai fazer a ligação desse conversor aqui direto, na direita e esquerda, interna central. Pronto, conexão feita. Agora a gente vai fazer a alimentação. 12 volts à esquerda, à direita GND, ou seja, na ponta de lá o VCC e do lado de cá o GND. Pronto, finalizado. Então agora eu dou como finalizada essa etapa da parte de ligação de jumpers entre a parte de controle e a parte de cargas, e vocês ficam aí agora com um link aí abaixo onde tem essa interligação num arquivo em PDF para que vocês possam vê-la com mais clareza e assim aplicá-la no seu projeto. Um abraço e até a próxima.